Eu quero falar com você sobre dinheiro. Se eu te perguntar agora, se você está satisfeito com o faturamento da sua pousada, o que que você me responderia? Estou te perguntando isso porque, só para você ter uma ideia, eu fiz uma pesquisa perguntando para alguns pousadeiros se eles estavam satisfeitos com o faturamento da pousada. E 97% deles me disseram que não. Você pode estar aí achando que o problema do dinheiro é a crise corona, mas eu posso te dizer que não é. E você quer ver como que eu tenho razão? Vamos tentar, só por um pouquinho, lembrar como foram as últimas baixas temporadas. O que que você fez nesse tempo? Com certeza você deve ter baixado o valor da sua diária, achando que isso ia fazer você vender mais. Ou então você sucumbiu a essas promoções doidas de fique 3 diárias, pague duas. E no final, você quase arrancou os cabelos porque as contas aumentaram e o que você ganhou quase não deu para cobrir as suas despesas. Você deve estar se perguntando: o que que eu faço para mudar? O que você tem que fazer é agir em todos os pontos que estão causando essa falta de dinheiro na sua pousada. Você precisa fazer algo totalmente diferente do que você estava fazendo anteriormente. E é por isso que você precisa de orientação. Sem orientação, muito raramente você vai conseguir mudar sozinho. Um grande exemplo dessa questão do dinheiro é um aluno meu, o Alan, da turma 5. Ele quase não conseguiu entrar nessa turma, na turma 5, porque na época ele não tinha limite disponível no cartão e também não tinha o dinheiro total para conseguir pagar à vista. Mas o que que ele fez? Ele correu atrás de um empréstimo com um amigo e fez o curso muito mais motivado a ter resultado, já que ele tinha uma dívida para pagar. Também tem outro exemplo de uma aluna minha, a Catarina, da última turma, da turma 6, que estava sem cartão de crédito na época, mas conseguiu o cartão da mãe emprestado para poder pagar o curso de uma vez só. Menos de um mês depois, ela já estava cobrando a sua diária ideal e vendendo o pacote de Réveillon da pousada por um preço que ela nunca imaginava ser possível antes. E quer saber? Ela já lotou a pousada para o Réveillon.